Bom dia, meu amigo, bom dia, minha amiga, para quem está acompanhando essa divisão hoje. É a última revisão que eu faço, principalmente para ver se tem abelha rainha, se tem postura, porque se não tiver, eu tenho que iniciar o processo de recuperação. Estou chegando no apiário e na sequência já visto a roupa e vou abrir essa colmeia com você para ver se vai dar certo ou não essa divisão. É a última etapa. A intenção era ter desnobado, mas não foi possível. No entanto, já obtivemos aqui um novo enxame. Logo, já valeu muito a pena. Dúvidas e sugestões, lembrando, pode deixar nos comentários. Não esquece de curtir o vídeo, isso é muito importante. Também fazer a inscrição. Então, bora lá para a última parte dessa divisão. E hoje, com 30 dias, o ideal é que tivesse pelo menos com 33, vou abrir novamente essa colmeia para estar fazendo a revisão de verificação, se tem postura, se tem de fato uma abelha rainha fecundada. E assim, faltou até eu explicar melhor essas fases de desenvolvimento. Falei bastante de realeiras, aproveitamento, mas não falei dessas fases. Porque o apicultor que faz divisão, ele tem que conhecer, faz multiplicação, tem que conhecer, faz produção de rainha, tem que conhecer. São as fases de desenvolvimento do ovo até uma rainha fazendo postura. E faltou eu explicar isso aqui. Aqui eu chamo que eu vou botar bastante fumaça, porque ele é um pouco agressivo, tá? Pode ser que, pelo fato de já ter aqui uma rainha, provavelmente, ele não esteja tão agressivo, mas esse aqui costuma ser um pouco agressivo. Então, tem que estar atento aqui agora, na fumaça. E como eu estava falando, desenvolvimento de uma rainha, a formação começa na fase de ovo, né? Claro, tem que passar. Só que a diferenciação de fato começa a acontecer é a partir de larva de um dia. Então, se a gente for contar essas fases, no geral, você vai ter os 3 dias de ovo, 5 dias de larva e os 7 dias de pré-pupa e pupa, que é quando ela fecha, né? A fase ali de quase fechando para fechar. Enxame, quando você investe, ó, fica assim, bastante populoso, normal, tá? Bastante fumaça. Só que quando passa essa fase que ela nasce, a princesa no caso, ainda tem outras fases que vai demorar praticamente o mesmo tanto. E aí começa com o amadurecimento do sistema reprodutivo dessa princesa e preparação para o voo nupcial. Porque é no voo nupcial que ocorre a fecundação. E para isso vão ser necessários de 9 a 12 dias. Uma vez ela sendo fecundada, ela volta para a caixa, claro, né? Fecundação ocorre fora, no voo nupcial, o nome já até sugere isso. E aí ela inicia a postura. Inicia no mesmo dia, só que uma postura uniforme, bem feita, fechada, só vai ser possível ser observado depois de 4, 5, 6 dias. Logo, se você for ver, tem uma margem aí, né? Dentro desses intervalos, de 26 a 33 dias. É tanto que quando eu abro com 33 dias, ou mais, vocês vão ver vídeo meu aí que eu abro com bem mais do que isso, é comum, muito comum mesmo, já ter crias até fechadas. Tem que ter cuidado, né? Senão elas vão puxar na tampa. Provavelmente vou ter que dar cera, com certeza, aqui, ó. Olha só que lindo. Maravilhoso. Aqui eu já tenho que colocar mais cera, ou ainda hoje mesmo, amanhã ou ainda hoje. E aí, né, voltando aqui o que eu estava falando, olha só que quadro de alimento lindo. Uma vez ela iniciando a postura, você pode verificar isso observando a abelha rainha ou simplesmente observando o ovo. Aqui o ideal seria eu marcar, no entanto, eu não vou fazer isso porque eu não estou com o marcador aqui, o material necessário para marcar. Olha aqui, ó, ela nasceu aqui, né, ó, que eu tinha deixado, ó. Vou colocar aqui do lado.
construir aqui essas falsas realeiras, porque estava na iminência era de faltar espaço aqui. E aqui até tem, tá? Uma posturazinha, mas muito fraca. Acho que eu não gosto de fazer com 30 dias. Mas é possível sim ver. Só que também, ó, tem muita falsa realeira, né? Destruir aqui o máximo que eu ver. Porque como tinha pouco espaço já, pouca cera, eles podiam estar... com a intenção de enxamear... aqui, ver se a rainha não tá aqui na lateral, né? É comum ela ficar, ou então tá nesse quadro que tá na minha mão. Não vi ela ali. Outro quadro com alimento. Não vi a abelha rainha, vi só uma postura muito fraca. Até acredito que esse enxame ia era enxamear, porque aqui, ó, esse quadro aqui, ó, que tem apenas algumas crias, alguns ovos, muito pouquinho. Por isso que eu vou ver se eu consigo ver ela. O enxame aqui, ó, tem muito alimento estocado. E pouco espaço para elas... fazer postura. Muito pouco ovo, gente. Por isso que tinha aqui essas realeiras. Talvez até tivesse. Mas tem ovo, tem larva. É porque eu não vi mesmo a rainha e não tem espaço praticamente. Logo aqui eu vou estar dando cera. Eu não vi ela. Vou esperar um pouco mais aqui. Ainda hoje eu vou dar mais cera para esse enxame. E vou fazer uma revisão no máximo com 15 dias aqui, para ver nessa condição dela aqui. Então aqui eu tenho que colocar mais cera alveolada para ele. Mas aqui posso considerar que deu certo porque tem ovo. Se tem ovo, tá tudo certo. Só que aqui faltou cera. E creio eu que elas estão já querendo enxamear novamente. E isso não pode deixar. O ideal aqui era até que eu tirasse esses alimentos, eu vou atirar e mais tarde eu venho aqui dar cera para ele. Porque o enxame ele tá bloqueado. Vamos ver aqui se eu vejo ela ainda. Mas esse enxame aqui está com rainha nova e está parcialmente bloqueado. E aí, obviamente, eu não posso deixar isso acontecer. Tá aqui, ó, esse quadro aqui que tem ovo e tem crias. Aqui em 15 dias eu tenho que fazer uma revisão novamente, porque senão elas vão puxar realeiras aqui. Por isso que eu vou tirar aqui um bocado desse alimento, para elas puxar tudo na cera nova. Ó, tem outra ali, ó.
Eu ia deixando. Vou até ver se tem lava dentro, porque eu tô achando que tinha. Não pode ser. Olha só, gente, muita geleia real dentro. Ia enxamear de novo, por isso que eu digo, tem uma abelha rainha aqui. Nova, né, no caso. Faltou espaço, enxameia mesmo. Só que no caso aqui, o espaço, porque tem muito alimento estocado. Mas eu não consegui ver a abelha rainha e eu queria muito ter visto ela. Tá tudo bem? Aqui vai pegar uma, duas, três, quatro, seis lâminas de cera. Então eu venho já aqui deixar essa lâmina de cera. Vou é colocar logo aqui a cera para agilizar. O enxame está bem controlado, então tá de boa. Vou também pegar mais um quadro aqui, ó, com alimento. Por quê? Se eu deixar, corre o risco dela enxamear por falta de espaço. E agora eu vou dar bastante cera. Vou até passar aqui novamente, porque queria muito ver a abelha rainha. Porque eu não vi uma postura aqui tão expressiva. Mas, pela ausência de espaço, está justificado. Então vamos passar aqui de novo. Com atenção. Porque tinha realeira. Sei que era falso, mas não era. Então tem sim uma abelha aqui, rainha, fazendo postura. Porque senão não era possível puxar uma realeira. Geralmente as rainhas que nunca sofreram manejo. Ó, acabei de ver ela ali. Tem sim uma abelha rainha imensa. Eu acho que é ela, vou até ver melhor. Não, não é. Então esse enxame aqui, apesar de eu ter visto o ovo, ele vai ficar em observação. Vamos ver aqui se não é um zangão. Se não é mesmo a rainha. É por isso que eu gosto de esperar os 33 dias para mim ver uma postura mais uniforme. Mas tudo bem, deu certo. Foi até melhor que se tivesse demorado, porque talvez ela tivesse enxameado. Se eu tivesse passado mais uma semana aqui sem mim. E é só dar a cera de volta. Então aqui foi dado cera, tá tudo ok. Vou passar mais uns 15 dias sem vir aqui e refazer essa revisão, porque tá uma postura muito fraquinha. Pode ser porque não tinha espaço. Acontece. Mas como foi dado cera, se tiver rainha aqui, ela vai fazer a postura, obviamente. É na cera nova. Então, podemos dar a divisão por concluída. Eu espero que você tenha gostado. Dúvidas, sugestões, você pode deixar nos comentários. Não vai esquecer também de fazer a inscrição no canal. Também dá uma olhadinha na área de membros, já está quase pronta. Fechar a colmeia. E nos vemos no próximo vídeo.